Danilinho, ficar tocando a respiração por 10 segundos no para-soluço? Ué, você podia estar de blusa de frio, né? Cadê o meu? Ué, cadê Danilo? Anda, Danilo! Perdeu. Tá tentando achar pra ele brincar. Foi muito rápido. Bicho besta. Queima, olha, pega isso aqui. Olha, pega fogo aqui, ó. Ai, Danilo, filha da puta! Cadê o outro? O Danilo tá se sentindo o próprio cowboy. Ô, Danilo. Olha, irmão. Ah, os carros pegando fogo. Olha. Oi, essa pedra eu vi aqui. Tem pedra lá? Tem. É doido. Ô, louco, vem cá! Giza, sai, Giza, daí! Se colar em você, Gisele, te queima. Isso faz incêndio no sítio. Tem uma pedra ali, ó. Olha, tem barriga pra ela, irmão. Aí, ainda tem ainda, aí, ó. Agora. Monta areia. Ah, não, irmão. Acabou.